Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje estamos aqui para jogar um joguinho de apocalipse zumbi chamado Project Zomboid, galera. Esse jogo teve uma atualização muito recente nas quais finalmente eles atualizaram e agora você tem carros para andar pelo mapa em meio de um apocalipse zumbi. Provavelmente eu não sei ainda se eu vou fazer série, mas eu quero trazer esse vídeo como introdutório pra galera que conhece o Project Zomboid, esse apocalipse zumbi muito da hora, um simulador muito realista. Fazia muito tempo que a galera esperava por carros no jogo e finalmente eles saíram oficializados. Então, nesse vídeo a gente vai tentar ver um pouquinho como é que é ter um carro nesse jogo e também mostrar um pouquinho pra vocês, galera, de como ficou a nova profissão mecânico. Então eu vou criar nosso personagem pra gente iniciar. Começamos aqui na nossa casa e como vocês podem ver já tem um anúncio aqui sobre os novos veículos no jogo. O objetivo desse vídeo é apresentar pra galera que ainda não viu os veículos e mostrar pra vocês como é que ficou. Porém, galera, não é tão fácil porque pra gente dirigir um carro aqui nessa bagaça, a gente tem que encontrar a chave do carro, então a gente tem que matar o zumbi dono do carro e depois a gente pode tentar dar uma volta. Tô tentando encontrar alguma arma aqui, mas essa casa inicial, pelo que tô olhando aqui, não vai ter nada, ok? Eles mudaram bastante coisa desde a atualização dos carros e aqui a gente já inicia aqui no meio do apocalipse zumbi, como a gente pode ver alguns zumbis aqui andando na rua, né? Então, mano, a gente tem que tomar muito cuidado pra gente não ser mordido, senão já vamos morrer logo de cara. Eu tô meio enferrujado, faz algum tempo que eu não jogo o jogo, mas eu andei dando uma verificada pra ver se ficou bem legal e realmente, cara, ficou muito maneiro esses novos veículos. A primeira coisa que eu quero encontrar aqui nessas casas aqui são facas pra gente ficar um pouco mais tranquilo e poder matar alguns zumbis com mais... ficar mais de boa, sabe? Cara, tem garfo e colher, tipo, não vai servir pra nada, galera, é sério. Uma mostarda aqui, tá. Outra casa aqui já não tem nada, né? Vamos dar uma corrida aqui, porque a gente tá em West Point, então lá no centro da cidade tem aqueles depósitos com machados e um monte de coisa bem da hora. Então eu tenho que tentar encontrar esse centro da cidade pra gente tentar encontrar. E olha só, galera, aqui a gente já vê um pouquinho das novas mecânicas sobre os carros. E aqui a gente já vê um carro todo quebrado, um táxi, né? Todo destruído aqui, bem maneiro. Essa van aqui provavelmente... eu consigo ver as configurações dela, mas por enquanto eu vou dar uma ignorada. Eu ainda tenho que encontrar uma arma pra gente ficar um pouco mais de boa. Vamos tentar invadir essa casa aqui. Eu tenho esse mau costume de pular sempre pela janela antes de verificar se a porta não tá aberta, né, mano? Mas de boa, vamos lá. Vamos ver se nessa cozinha aqui a gente encontra alguma faca. Tá, um rolo de massa é um pouco interessante, então eu vou carregar ele. Ele parece um taco de beisebol na animação, mas na verdade é um rolo de massa. E a gente encontrou a nossa primeira faca. Eu vou levar esse chocolate também. E, mano, como é que vocês entraram aqui tão rápido? Vocês quebraram a janela e eu nem escutei. Toma. Vamos já derrubar aqui esses zumbis, galera. Que aqui a gente não tá pra brincadeira, não. Dá licença. Aí, eu peguei um carinha um pouco mais forte, né, em corredor. Pra gente poder matar zumbi com um pouco mais tranquilo. Porque senão o vídeo vai ser muito atrapalhado pelos zumbis. Porque pra conseguir um carro não é fácil. E o carro, eu ainda tô meio em dúvida qual que é o custo-benefício, galera. Porque o carro, ele faz muito barulho e ele chama a atenção de muitos zumbis, ó. Aqui tem uma chave, mas nenhum deles tem chave de carro, é só chave normal mesmo. Tô dando uma volta aqui pela cidade e eu acabei de encontrar uma faca de caça, que é a melhor faca do jogo, tipo, você consegue matar muitos zumbis com ela. Porém, tem um problema que ela tá meio estragada, sabe? E a gente já encontrou um pouquinho de gasolina também. Então, se caso a gente encontrar um carro, normalmente os carros não têm gasolina, meio que eles estão tudo zerado e a gente pode colocar essa gasolina neles. É bem legal você dar uma explorada nessas garagens pela cidade. Olha, aqui tem um mapinha da cidade, eu não vou utilizar por enquanto. Eu vou continuar utilizando essas facas aqui iniciais aqui, normaisinhas, pra gente poder ver se a gente encontra alguma coisa útil. Por aqui tem uma bateria, galera. Uma bateria de carro, mano. Olha que coisa legal. Então aqui a gente já tem um pouquinho desses itens. E como nossa profissão aqui na informação é mecânico, a gente pode utilizar esses itens, o que é bem legal mesmo. Normalmente os carros têm bastante problemas, defeitos. E se os zumbis baterem muito ou se você andar demais, é normal que o carro vá estragando. Então é bem comum você ver um carro com problemas aí. Deixa eu ver só. Eita, mano. Eu pulei uma janela quebrada. Ainda bem que eu não me cortei. Deixa eu ver minha vida. Eu não me cortei, galera. Que sorte, cara. Tá, vamos verificar aqui. Parece que eu tinha visto uma coisa aqui. Olha só que legal, galera. Isso aqui eu acho que é pra fazer alguma coisa sobre pneu. Sei lá, não entendi muito bem, mas é algo relacionado a isso. Depois de um tempinho dando uma voltinha aqui, encontrei um estacionamento. E por incrível que pareça, esse carro aqui eu posso dirigir ele. Não sei exatamente o porquê, mas eu posso. Então a gente vai colocar um pouquinho de gasolina nele. E vamos tentar dar uma dirigida nesse belíssimo carro. A gente colocou pouca gasolina,
Então vamos ligar ele aqui pra gente ver se pode. E olha só, galera, realmente funcionou. Olha a minha alegria em dar um rolezinho nesse carro. A gente pode ir no posto de gasolina, tentar pegar um pouquinho mais de gasolina. E esses são os carros no Project Zomboid, mano. A mecânica tá bem legal. A gente vai tentar descer e pegar um pouco de gasolina lá no posto. Meu Deus, consegui bater e quebrar aqui. Provavelmente, olha, a placa até entortou, cara. Olha que legal. Só que provavelmente eu tô bem ferrado, porque o carro também danifica. Então você tem que tomar muito cuidado aonde você bate, etc. Tá chegando aqui no posto de gasolina. Eu vou tentar descer rapidão e pegar a gasolina. Rápido, rápido, rápido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Adiciona. Vai, vai, entra no carro. Entra no carro. Vai, vambora. Vambora, galera. Consegui pegar a gasolina. Eu acho que encheu. Encheu o tanque de gasolina aqui do nosso galão de gasolina. Na verdade, a gasolina tá cara, tá difícil até pra pegar gasolina no Project Zomboid. A gente vai dar uma paradinha no meio do mapa aqui, em algum lugar bem mais tranquilo. Só pra gente encher a gasolina e, tipo, meter o pé. Eu tenho que tomar cuidado com as árvores, porque, tipo, nesse jogo aqui, as árvores, se você bater de carro na árvore, é bem complicado. Então, mano, nossa, tá difícil achar um lugar pra gente parar, galera. E o carro já tá parando, mano. A gasolina gasta muito rápido. Olha só o quanto zumbis estão vindo pra cá só porque eles escutaram barulho de carro. Eu vou descer aqui mesmo, vou adicionar a gasolina aqui mesmo. Pronto, galera, perfeito. Agora nosso tanque... Eita, sai daí, mano. Isso, é na direção. Agora nosso tanque tá quase cheio e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês das mecânicas de batida de carro, mano. Vocês viram que a primeira mecânica ali, quando a gente bate, a gente se machuca um pouco, né? Então, vou bater aqui em algum lugar só pra mostrar pra vocês que o carro também danifica, ó. Vamos bater aqui. Olha só, galera, vocês viram o pulo que o carro deu. Tocou o alarme e a gente se machucou, ferimentos ligeiros, mano. Então, tipo, você tem que tomar muito cuidado com o rolê que você vai dar, porque você vai quebrar as coisas. E agora, além de ter um carro aqui, ó, vou bater em outro carro pra vocês verem. Ó lá, a gente bate no carro, a gente movimenta ele também. Então esse carro aqui é um carro mais tranquilo. Eu quero ver se eu consigo mostrar pra vocês um pouco das partes do veículo. Eu acho que aqui, cadê as informações? Aqui, ó. Isso aqui é a parte mecânica do veículo, tá? Deixa eu passar por esses zumbis rapidinho. Eu vou mostrar pra vocês... Ah, mano, quebrou o vidro na frente ali, ó. Caramba, galera. E, ó, tocou o alarme daquela casa. Vocês viram que eu só bati na casa e mesmo assim foi o suficiente pra tocar o alarme. E é legal que agora os zumbis estão caindo com até facilidade. Eu vou clicar aqui pra gente acessar as informações do veículo. Ó, o nosso personagem, ele tira um tempo ali, ele vai ver como é que tá o nosso veículo aqui, mostra as partes que estão mais danificadas, com problemas maiores, etc. Então, tipo, isso ficou bem maneiro no jogo, pelo menos na parte mecânica, achei isso bem legal. Por mais que o carro esteja, por exemplo, com o vidro quebrado aqui, não tem um problema, não. Eu vou tentar abrir a janela, cadê? Abrir janela, vamos ver. Ó lá, ele abre a janela, e o problema da janela aberta é que se, por exemplo, eu parar aqui e um zumbi vier bater na janela, ele vai me arranhar ou me morder. Então você tem que tomar muito cuidado com essa parada da janela aberta. Olha só que legal, mano, a gente pode atropelar vários zumbis. O problema é que não mata os zumbis de primeira, e quanto mais zumbi você atropela, mais devagar o carro fica. Então você tem que tomar cuidado, porque senão você pode parar no meio de uma horda e já era. Então vamos lá, galera, o que eu achei massa dos carros? O legal do carro é que, por exemplo, você tá numa cidade, você já explorou tudo, você já pegou tudo, não tem mais nada pra fazer naquela cidade, e você quer ir pra outra cidade, você pode pegar seu carro e simplesmente viajar tranquilamente. O grande problema dos carros, na minha opinião, é que, mano, ele chama muita atenção zumbi, ó. Eu vou parar aqui rapidinho só pra vocês verem quantos zumbis vão chegarem aqui rapidão. Vou aumentar a velocidade do tempo, ó. Vamos lá, não dá pra me aumentar? Não, não dá. Mas olha o tanto de zumbi que já tá vindo aqui. Então, tipo, eles chamam muita atenção de zumbis. Então, a desvantagem é isso. Você sempre vai ter um bilhão de zumbi na sua cola. A não ser que você largue o carro num canto, né? E vai pra outro. Eita, deixa eu dar uma ré aqui. Mano, olha que legal, galera. A gente vai dar um grau aqui no posto de gasolina e atropelar zumbis. Olha que maneiro, mano. Cara, isso aqui é bem legal pra dar dano nos zumbis, viu? Pelo menos é uma forma... É eficaz você dar dano sem levar dano, ó. Tá vendo? Eu tô atropelando geral aqui e não tá acontecendo nada. Só que tá meio bugado ainda, né? Mano, isso aqui vai acabar me parando. Tá. Deixa eu recuar um pouquinho. Nossa, fez até zumbi crawler ali, galera. Rastejador, ó. Atropela. Passa por cima de geral. Nossa. Cara, muito maneiro essa ideia do carro, cara. Na minha opinião, ficou sensacional. Vou bater de frente nessa van. Olha lá, a gente empurra ela. Tem que tomar cuidado porque se eu danificar muito, aqui mostra o status do motor e da bateria, que no caso estão ok. Só que essas batidas estragam os pneus, estragam outras partes do carro. Eita, eu levei uma mordida! Como assim?
Eu estava simplesmente passando e eu levei um arranhado na bochecha. Vamos ver se eu consigo fazer uma bandagem dentro do carro. Olha só, é possível se curar dentro do carro, você não precisa sair do carro. Então aqui, eu levei um arranhado, né, na bochecha, ele passou na testa, porque Project Zomboid é Project Zomboid. Mano, achei bem legal essa ideia dos carros. Vamos tentar ir lá na base que eu sempre fazia, ali no barzinho, e atrás, logo atrás tem a loja de armas. Então vamos lá. E eu achei uma parada legal, é que tem uma grande chance de ter uma chave de carro na frente do carro. Por exemplo, qualquer carro que tá spawnado aqui, olha que caminhonetinha bonitinha aquela ali, mano. Qualquer carro que tá spawnado aqui, ele tem uma grande chance de ter uma chave ali na frente dele e você poder pegar essa chave e já utilizar o carro. E era esse barzinho aqui do Twigs, galera, que eu sempre fazia bases. E logo atrás aqui temos a loja de armas, que é um ótimo local para você pegar armas poderosas do Project Zomboid, apesar que eu não sou muito fã de armas desse jogo. Galera, a gente vai finalizar o vídeo por aqui, espero realmente que vocês tenham gostado aí. O vídeo é mais pra mostrar como é que ficou os carros, achei que ficou bem legal as mecânicas. Dá pra ver bastante o resultado aí dos carros ficarem estragados, né, que é uma parada que eu achei bem legal. E o vidro não tá quebrado, eu só tirei o vidro, ó, a gente pode parar aqui rapidinho e fechar a janela, ó. Mas tem a grande chance, vocês estão vendo que tá trincado, tem a chance do zumbi bater aqui e quebrar a janela. Vamos ver se ele consegue quebrar a janela, só pra gente ver como é que fica. E aí eu mostro pra vocês, ó lá, ó, eles vão batendo, ó, vai batendo, daqui a pouco quebra e aí não tem mais janela. Aí o grande problema é isso. Ah, outra coisa que a gente pode fazer, a gente pode mudar de assento dentro do carro. Eu posso querer, ah, tem zumbi demais na minha porta, eu mudo pro assento de lá e aí eu consigo sair do carro por outra porta sem ser pego pelos zumbis. Achei essa mecânica muito legal também, porque se caso você estiver cercado, sem gasolina, qualquer outro problema como esse aqui, por exemplo, a gente pode, ó lá, ó, quebrar a janela. Agora não tem mais janela, então os zumbis podem facilmente morder o meu pescocinho. Galera, se você gostou do vídeo, conta o seu like, é muito importante. Comenta se vocês querem ver uma série dessas novas atualizações. Eu acho que tem uma grande chance aí da gente fazer uma série no canal de Project Zomboid, não sei ainda, mas eu quero que vocês deixem um comentário. E deixe seu gostei também se você curtiu o vídeo aí de Project Zomboid sobre a atualização nova dos carros. É isso aí, galera. Valeu, falou, um abraço, até o próximo vídeo. E eu fui!